Olá, graça e paz, bom dia, boa tarde, boa noite, né? Para quem vai acompanhar em outros horários aí. Deus te abençoe também, vocês que estão ao vivo conosco nesta programação, que Deus continue abençoando a vida de cada um. Eu sou o pastor Adriano Yans, e esse é o Devocional Diário, que é apresentado sempre de segunda a sexta-feira, às 8 horas da manhã. E nós estamos numa jornada de 40 dias em torno de uma vida com propósitos. É esse livro maravilhoso de Rick Warren, que traz para nós grandes ensinos em busca da nossa jornada, em busca do nosso propósito. Por que você está aqui? Qual a razão da sua existência? É o que nós procuramos compreender ao estudarmos esse assunto, esta vida com propósitos. E hoje estamos no 21º dia desta jornada, 21º dia, onde nós vamos aprender um pouquinho a proteger a sua igreja, protegendo a sua igreja. Efésios capítulo 4, versículo 3, a palavra de Deus diz assim: façam todo esforço para conservar a unidade do Espírito pelo vínculo da paz. Colossenses capítulo 3, versículo 14. Antes de tudo, ou acima de tudo, porém, revistam-se de amor, que é o elo perfeito. Amados, a unidade da igreja é tão importante. E o Novo Testamento dá mais relevância a esse assunto do que ao céu ou ao inferno. A unidade é a alma da comunhão. Se você destruir a unidade, você está rasgando o corpo de Cristo. A unidade é a essência, é o âmago de como Deus pretende que experimentemos a vida conjunta na igreja. Nosso modelo supremo de unidade é o céu. Amados, assim como qualquer pai, nosso Pai Celestial tem prazer em ver seus filhos em harmonia uns com os outros. João capítulo 17, versículo 20 ao 23, por ocasião da oração sacerdotal de nosso Senhor Jesus, ele diz assim: minha oração não é apenas por eles, rogo também por aqueles que crerão em mim, isso nos inclui, por meio da mensagem deles, para que todos sejam um, Pai, como tu estás em mim e eu em ti. Que eles também estejam em nós, para que o mundo creia que tu me enviaste. Dê-lhes a glória que me deste, para que eles sejam um, assim como nós somos um, eu neles e tu em mim. Que eles sejam levados à plena unidade, para que o mundo saiba que tu me enviaste e os amaste como igualmente me amaste. Nada na terra é mais valioso para Deus do que a sua igreja. Se você é parte da família de Deus, é sua responsabilidade preservar a unidade no local onde você congrega. Efésios capítulo 4, versículo 3, Paulo diz: façam todo o esforço para conservar a unidade do Espírito pelo vínculo da paz. Agora, a Bíblia nos dá orientações práticas de como podemos fazer isso. Ontem nós vimos, por exemplo, 7 passos para restaurar a comunhão, para fazer as pazes com alguém que está em litígio, em conflito com você. E
o assunto de hoje, Protegendo Sua Igreja, você vai ver lições práticas de como você pode fazer isso, manter a unidade. Primeiro que você deve se concentrar naquilo que nós temos em comum, não nas nossas diferenças. Romanos 14, 19, por isso esforcemos em promover tudo quanto conduz à paz e à edificação mútua. É claro que podemos ter diferenças, porém, como crentes, nós estamos compartilhando um Senhor, um corpo, um propósito, um Pai, um Espírito, uma esperança, uma fé, um batismo e um amor. Partilhamos da mesma salvação e a mesma vida, bem como o mesmo futuro. É nesses temas e não em nossas diferenças pessoais é que nós devemos nos concentrar. Devemos nos lembrar que foi Deus quem escolheu nos dar diferentes personalidades, formações, raças e preferências. Devemos apreciar essas diferenças e não apenas tolerá-las. Deus quer unidade, não uniformidade. Preste bem atenção nisso. O conflito geralmente é sinal de que o foco foi desviado para assuntos de menos importância, de menor relevância. Romanos capítulo 14 é uma leitura que todos devem, volta e meia, ler e aplicar, porque ali nos ensina como devemos agir no tocante a opiniões, até mesmo pontuais acerca da fé, acerca de ensino. Paulo diz assim no versículo 1: recebam quem é fraco na fé, mas não para discutirem assuntos controversos. Ao longo da leitura de Romanos 14, você vai entendendo quem é o fraco na fé. Ele chama fraco na fé aqueles que são mais legalistas, aqueles que ainda entendem salvação por obras, por fazer algo. Aqueles que são os fortes na fé são aqueles que já superaram isso e já entendem que as obras da carne nada podem fazer para te dar salvação. Então ele diz, olha, receba o que é fraco na fé, mas não fica discutindo. Não perca um tempo discutindo assuntos controversos. Em 2 Timóteo capítulo 2, versículo 3, o apóstolo Paulo orienta ao seu discípulo Timóteo, evite as conversas tolas e fúteis, pois você sabe que acabam em brigas. Mas, se nos concentrarmos em amar uns aos outros e em cumprir os propósitos de Deus, chegaremos à harmonia. Paulo chega a ser quase que, como que implorar, né? Paulo implorou por isso. 1 aos Coríntios, nesta primeira carta à Igreja de Corinto, capítulo 1, versículo 10, ele diz assim: irmãos, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo, suplico a todos que concordem uns com os outros no que falam, e que não haja divisões entre vocês, antes que todos estejam unidos em um só pensamento e em um só parecer. Agora, por outro lado, seja realista em suas expectativas. Uma vez que você tenha descoberto como Deus quer que seja a verdadeira comunhão, é muito fácil ficar desanimado pela disparidade entre aquilo que é o ideal e aquilo que é o real em sua igreja. Você deve amar apaixonadamente a igreja a despeito das imperfeições dela, mesmo com as suas imperfeições. Ansiar pelo ideal enquanto critica é um sinal, claro, de imaturidade cristã.
Em contrapartida, conformar-se com o real sem lutar pelo ideal é passividade. Você precisa achar o equilíbrio. Crentes vão te decepcionar, vão te iludir, vão te desiludir, mas isso não é desculpa para deixar de congregar com eles. Paulo, escrevendo aos Efésios, no capítulo 4, versículo 2, ele diz assim: sejam completamente humildes e dóceis, e sejam pacientes, suportando uns aos outros com amor. As pessoas ficam desiludidas com a igreja por muitas razões, e razões, a grande maioria, compreensíveis. Agora, em vez de ficar abalados e surpresos, devemos lembrar que a igreja é um lugar de pecadores de verdade, inclusive nós mesmos. A reconciliação e não a evasão é a estrada para um caráter mais forte, para uma comunhão mais profunda. Deixa eu acrescentar mais uma coisa sobre isso. Há muitos que, quando ficam desiludidos por conta de opiniões divergentes ou até mesmo pequenos conflitos, ao invés de procurar reatar a comunhão, restaurar a comunhão, simplesmente se vão para não resolver a questão da comunhão. Isso é covardia, a Bíblia chama isso de covarde, quem não tem a coragem de lidar com o problema e tratar aquele problema. Não seja covarde, encare as dificuldades, as divergências, as diferentes opiniões. Divorciar-se da igreja é o primeiro sinal de decepção ou desilusão, além de covardia, também é imaturidade. Além do mais, não há nenhuma igreja perfeita para onde escapar. Quanto mais rápido renunciarmos à ilusão de que uma igreja deve ser perfeita, para que possamos amá-la, mais rápido deixaremos de fingir e vamos admitir que somos todos imperfeitos. Dessa forma, um próximo passo, conselho para você: prefira incentivar a criticar. É melhor você incentivar do que você criticar. É sempre mais fácil, é claro, ficar de lado e atirar pedras naqueles que estão servindo. Deus nos adverte repetidas vezes para que nós não critiquemos. Tiago, capítulo 4, versículo 14, vai ter esse texto maravilhoso que diz: irmãos, não falem mal uns dos outros. Quem fala mal do seu irmão ou julga seu irmão, fala mal da lei e a julga. Quando você julga a lei, não está cumprindo, mas agindo como juiz. Efésios capítulo 4, versículo 29: nenhuma palavra torpe saia da boca de vocês, mas apenas o que for útil para edificar os outros conforme a necessidade, para que conceda graça aos que a ouvem. Tiago capítulo 5, versículo 9: irmãos, não se queixem uns dos outros, para que não sejam julgados. O juiz está às portas. Quando você critica o que o outro está fazendo na fé, você está interferindo nos assuntos de Deus. Romanos 14, lá no versículo 14, vai dizer assim: eu estou convencido, sendo completamente persuadido no Senhor Jesus,
de que nada é impuro em si mesmo. Mas se alguém considera algo impuro, para tal pessoa é impuro. Paulo acrescenta a isso que não devemos julgar ou desprezar crentes com convicções distintas das nossas, ainda no capítulo 14. Ele dá o conselho tanto para o forte na fé quanto para o fraco na fé. Ele diz assim: mas tu por que julgas teu irmão? Ou tu também, por que desprezas teu irmão? Pois todos havemos de comparecer ante o tribunal de Cristo. Ou seja, ele está nivelando a todos, ele está dizendo que todos nós só estamos na mesma condição. Não há ninguém melhor entre nós. Sempre que eu julgo um irmão, quatro coisas acontecem instantaneamente. Primeira, eu perco minha comunhão com Deus. Segundo lugar, eu exponho meu próprio orgulho e insegurança. Em terceiro lugar, eu me coloco numa situação na qual serei julgado por Deus. E em quarto lugar, eu prejudico a comunhão da igreja. Portanto, um espírito crítico é um vício dispendioso. A Bíblia chama Satanás de o acusador de nossos irmãos, lá em Apocalipse capítulo 12, versículo 10. Culpar e criticar os membros da família de Deus, queixar-se deles, é o trabalho do diabo. Quando você assume essa posição, você está trabalhando como um funcionário de Satanás, como um agente do diabo. Outros cristãos, e não importa quanto você discorde deles, eles não são o seu verdadeiro inimigo. Romanos 14, 19, por isso esforcemos-nos em promover tudo quanto conduz à paz e à edificação mútua. Irmãos, e aqui eu tenho que voltar novamente em algo que nós já mencionamos, que é a fofoca. A palavra de Deus condena esse pecado de forma muito dura, do Velho ao Novo Testamento. Fofocar é transmitir informações quando você nem é parte do problema e também não é parte da solução. Ouvir uma fofoca, dar corda a uma conversa, uma fofoca, é como receptar mercadoria roubada. Faz de você igualmente culpado. Pessoas que fofocam para você também irão fofocar sobre você. Aprenda isso. Se você dá ouvidos a fofocas, Deus diz que você é um criador de casos. Provérbios 17:4 diz assim: o ímpio dá atenção aos lábios maus, o mentiroso dá ouvidos à língua destruidora. É triste que no rebanho de Deus as maiores feridas venham não dos lobos, mas de outras ovelhas. A Bíblia alerta e usa uma expressão que poderia ser traduzida, né, como cristãos canibais. Gálatas 5:15, se vós, porém, vos mordeis e devorais uns aos outros, vede não vos consumais também uns aos outros. Provérbios 20:19, quem vive contando casos não guarda segredo. Por isso, evite quem fala demais. A forma mais rápida de colocar fim a um conflito é carinhosamente enfrentar os que estão fofocando e insistir em que parem. Provérbios 26:20, sem lenha a fogueira se apaga, sem o caluniador morre a contenda. Amados, pratique os métodos de Deus para a solução de conflitos. Se você não assistiu o programa de ontem, 7 passos para restaurar a comunhão,
para ter aquele que está desligado a comunhão com você, possa ser reatado esse seu relacionamento, esse seu companheirismo, assista. Essa programação é maravilhosa e pode te ajudar a dar o passo que você precisa para resolver essas questões de relacionamento, porque na verdade tudo está em torno do relacionamento. Jesus deu à igreja um processo simples. Mateus 18 está muito claro quando se trata de um pecado, quando se trata de uma falha. O confronto em particular é sempre o primeiro passo. O segundo passo em Mateus 18, isso está do 15 ao 17, Mateus 18, do 15 ao 17. O segundo passo é levar uma ou duas testemunhas. E se a pessoa insistir teimosamente, então deve levar o assunto à igreja. E se persistir no erro, então ela deve ser considerada como um incrédulo. Se nós seguíssemos a Bíblia mais como ela está escrita, nós estaríamos muito mais melhores amparados. O problema é que muitas vezes as pessoas querem resolver da sua maneira e não da maneira que Deus estabeleceu. Agora, como último tópico deste assunto de hoje, apoie seu pastor, apoie os líderes da igreja. Entenda que não existe um líder perfeito. Eu sempre tenho dito, se eu nunca te decepcionei em nada, provavelmente um dia eu venha te decepcionar. Não porque eu estou buscando fazer isso, não porque eu desejo fazer isso, mas porque eu sou um humano, um pecador miserável, salvo pela graça. E a minha natureza humana, vez ou outra, me trai, né? E acaba me prejudicando. E isso vale para todos. Então, vez ou outra, pode ser que eu decepcione alguém. Mas os seus olhos não podem estar em mim, porque se estiver em mim, você vai falhar, você vai desanimar quando isso acontecer. Não existe um líder perfeito. Deus dá aos líderes a responsabilidade, a autoridade para que mantenham a unidade da igreja. Os pastores têm uma tarefa de agir como mediadores de conflito entre membros imaturos. Se há um momento que o pastor é mediador, é nesse momento de conflito, né? Mediar conflitos entre membros que naquele momento estão apresentando imaturidade. Os pastores, os líderes, também recebem a impossível tarefa de fazer com que todos fiquem felizes, não é? O que nem mesmo Jesus conseguiu realizar. A Bíblia é muito clara sobre como devemos nos relacionar com aqueles que nos servem. Hebreus 13, 17 diz: obedeçam aos seus líderes, submetam-se à autoridade deles, eles cuidam de vocês como quem deve prestar contas. Obedeçam-lhes para que o trabalho deles seja uma alegria e não um peso, pois isso não seria proveitoso para vocês. Os pastores algum dia estarão perante Deus e terão que prestar contas de como zelaram por você, de acordo com esse texto. Mas você também terá de prestar contas a Deus pela forma como você seguiu aquilo que lhe foi ensinado. A Bíblia dá aos pastores instruções específicas de como lidar com pessoas desagregadoras, com pessoas imaturas. Eles devem evitar, é claro, a discussão. Eles devem ensinar gentilmente enquanto oram pelas pessoas. Eles devem admoestar aqueles que são polêmicos, rogar por harmonia e unidade, repreender os que forem desrespeitosos com a liderança. Por isso existe a repreensão, a disciplina. Um lugar sem disciplina vira uma anarquia.
remover em casos mais extremos, de acordo com Mateus 18 e também 1 aos Coríntios 5, aqueles que, porventura, após duas exortações, não desejem obedecer à instrução de Deus, da palavra de Deus. Então, irmãos, protegemos a congregação quando honramos também aqueles que nos servem como líderes. Isso não é. Há uma grande diferença entre honrar o líder e venerar o líder e adorar, não é? Idolatrar o líder. Não devemos idolatrar o homem. Mas devemos honrar, sim, aqueles que nos servem, aqueles que dedicam suas vidas para nos ensinar. Os líderes necessitam das nossas orações, do nosso incentivo, do nosso apreço, do nosso amor, da nossa cooperação. E eu te desafio nesta manhã a aceitar a responsabilidade de promover, de proteger e promover a união em sua igreja. Nem sempre será fácil. Deus nos colocou como uma família. Ele te colocou em uma família eclesiástica para que você aprenda o que é altruísmo, né? Amar sem esperar nada em troca. Deus abençoa igrejas unidas. Todos querem fazer parte de uma igreja unida e amorosa. E eu quero deixar uma pergunta aqui para você. O que você está fazendo no plano pessoal para tornar a sua igreja local mais aconchegante e amorosa? Existem muitas pessoas na sua comunidade que estão procurando amor, estão procurando um lugar ao qual pertencer. Todo mundo precisa e quer ser amado. Pensando sobre o seu propósito, tema para reflexão, tenho a responsabilidade de proteger a unidade de minha igreja. O versículo para você memorizar está em Romanos capítulo 14, versículo 19. Por isso, esforcemo-nos em promover tudo quanto conduz à paz e à edificação mútua. E a pergunta para você meditar: o que eu estou fazendo pessoalmente para proteger a unidade em minha família eclesiástica nesse exato momento? O que você está fazendo em prol disso? Querido Deus, eu te agradeço por mais esta grande oportunidade. Que nós possamos entender a seriedade desse assunto. Nós possamos compreender como o Senhor prioriza a sua igreja e possamos nós também priorizar esse tema em nossas vidas. Ajuda nossos irmãos e irmãs ao redor da nação e em outros países a compreender isso. Em nome de Jesus Cristo é que eu te peço. Amém. Que Deus te abençoe e amanhã continuaremos mais um pouquinho desse assunto às 8 horas da manhã em nosso devocional diário. Até lá e que Deus te abençoe.